Uma economia no fim do mês para as famílias de baixa renda inscritas no Cadastro Único para Programas Sociais do Governo Federal. Você sabia que existe uma tarifa social de energia elétrica que pode dar descontos no valor da conta de luz? Pois é, confira agora na reportagem. Ferro de passar roupa, geladeira, televisão, microondas, aparelho de som. A casa de Dona Vera tem todos os utensílios domésticos da maioria dos lares brasileiros. A diferença é que, para utilizá-los, ela recebe um desconto de quase 50% na conta de luz. Dona Vera é uma das beneficiárias da tarifa social. Eu fico pouco tempo em casa e a conta de energia vinha muito alta. Eu costumava pagar 80 reais, agora pago 37 reais. O tamanho do desconto da tarifa social na conta de luz varia entre 10 e 65%. Depende do consumo das famílias. Para conseguir o benefício, é preciso se enquadrar em algumas condições. As famílias precisam estar inscritas no cadastro único para programas sociais do governo federal. Para solicitar o benefício, basta comparecer a um centro de referência de assistência social. Dona Vera fez todos os passos e conseguiu economizar cerca de R$ 40,00 por mês dinheiro que ajuda bastante no orçamento doméstico. Compra as coisas para o meu filho: bolacha, roupa. E ajuda também no final do mês, né?